Olá, amigos do canal Pitaias Esperança, amigos do YouTube. E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Estamos aqui hoje no pomar, né? Estamos cobrindo aí as pitaias com copo, né? Porque vem chuva, olha lá, ó. Vai vir chuva, né? O tempão tá bem feio, né? E para não lavar o pólen, pessoal, né? A gente passa essa dica para vocês aí, pros amigos. Cubram, né, a sua pitaia com copo. Isso mesmo, ó. Hoje vai ter uma floração boa aqui. Vai ter uma floração boa e a gente vai cobrir aqui as pitaias com o copo. Isso mesmo. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Olha lá, ó. A gente tá colocando copo, né, para proteger da chuva, para não lavar o pólen da pitaia. E olha aí que bonito. Tem uma, duas, três, quatro, cinco. 5 Vietnamese White no mesmo cladódio, pessoal. Olha aí. Que interessante. Muito bonito, né? É a natureza de Deus. E a gente tá passando essa dica aí, pessoal, né? Para os amigos. Cubram, que muitos amigos não sabem. Aí abre a flor, aí lava o pólen, aí depois no outro dia, é até para vingar o fruto, se o estigma tiver molhado, o fruto não vinga, pessoal. Não vinga. Então vamos cobrir aí com o copo, né? Quem poder, né, pessoal? Tem muitas das vezes aí que você não pode cobrir, né? Mas ajuda bem. E ó, pessoal, tô usando aí um copo de 500 ml. Isso mesmo, pode ser do mais barato, né? 500 ml e já dá certinho aí no botão da pitaia. Encaixa certinho, tá certo? Espero que gostem dessa dica. E olha lá. Olha aqui a natureza aqui também, pessoal, que lindo. Vou mostrar aí pra vocês. Passarinho. E um ovinho embaixo lá ainda, lá. Esse daqui é filhotinho. Filhotinho de pombinha. Olha lá. Tem o fruto aqui. Bonito, né? Que logo a gente vai fazer a colheita dele. Esse daqui dá vermelho autofértil. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Olha aí que fruto lindo. Logo, logo a gente vai colher ele aí. Pra gente tá degustando juntos aí. Tá certo, pessoal? Esse daqui é um vídeo rápido, né? Inscrevam no nosso canal. Deixem o seu joinha, que é muito importante aí para o canal Pitaias Esperança, pessoal, a crescer. E compartilhe os nossos vídeos aí com os amigos. A todos um grande abraço e fiquem com Deus.